Goiânia é o meu berço. Nasci em Goiânia, na P29, aqui no setor de funcionários. E Goiânia é uma cidade tão bela, uma cidade próspera. Goiânia hoje tem uma capacidade de crescer mais ainda. Olha, me sinto muito honrado em ser vereador por essa cidade de Goiânia, uma cidade do verde, uma cidade das flores, uma cidade dos bosques. Goiânia é a mais bela do país.